E queria agradecer de forma muito especial a dois grupos de pessoas que estão aqui hoje. Primeiro, aquelas pessoas que atenderam o meu pedido e não cantaram. Obrigado, vocês são legais, viu? E segundo, quero atender aquelas pessoas que se solidarizaram com a minha dor e não riram. Obrigado, vocês são maravilhosos. Aliás, aproveitar esse momento para chamar as caravanas, né? Cadê o pessoal de Valentina? Olha aí, cadê o pessoal de Mangabeira? Cadê o pessoal dos bancários? Cadê o pessoal da Infísio? Um pouquinho. Cadê o pessoal? Cadê quem mais? Quem mais? Do Grotão! Cadê as menininhas da Beira Molhada? Olha, tá bem? Opa, legal! Então vamos lá! Quero ver vocês agora, hein? Uma longa viagem somente pra ver se ela não me traía. Se ela não me traía. Se ela não me traía. E saber se a desconfiança era apenas ciúme demais que eu sentia. Levei minha roupa na mala, a cópia da chave, sem ela saber. Voltei mais tarde, vi a porta fechada, a luz apagada. Entrei sem bater no quarto, com a luz da lua. De repente eu vi, porque eu não queria ver. Aquele instante foi triste na cama, os dois na cama. Meu ninho de amor e em silêncio, pra não fazer vingança, saí e vim embora com a minha dor. Deixei a porta encostada e a porta na chave virada no chão, que é pra ela saber que eu havia voltado e presenciado a sua traição. Você briga por qualquer motivo. Confesso que sinto vontade de ir pra bem longe pra nunca mais te ver. Oh, minha amada, por que brigamos? Não posso mais me ver.
não me deixe, meu amor. Oh, minha amada, por que brigar? Não posso mais me virar sem te chorar. A minha paz. Show, get you get ready now, go, baby, go, but step on loose. You can do anything, but stay off by loose. One for money, two for show, get you get ready now, go, baby, go, but